A M e Genipapo se enfrentaram no primeiro confronto pelas semifinais da Copa dos Campeões, no Mário Muniz Monteiro, estádio municipal de Ubaíra, neste domingo. E o AM venceu com facilidade, 4-0. A equipe mutuipense, que jogava por dois resultados iguais, amplia a vantagem e neste domingo pode até perder por 5 gols de diferença, que mesmo assim estará na grande final. Mesmo com toda a vantagem, Jessé, que marcou 3 gols neste final de semana, assegurou que nada ainda está conquistado. O técnico Valnei Barbosa, da equipe do Genipapo, sabe das dificuldades, mas salientou que nem tudo está perdido. A equipe irá trabalhar durante a semana, visando reverter o placar no próximo domingo, no jogo segundo contra a equipe do AM. Delegação miguelense Real São Miguel desembarca no estádio municipal de Ubaíra para mais um confronto. Semifinais da Copa dos Campeões. A vitória hoje aproxima a equipe ainda mais da grande final da competição. De um lado, Ricardo Barreto pelo Real São Miguel. Do outro, Silvio pelo Corinthians de Brejões. As modificações acontecendo em ambas as equipes, porque eles sabem que o resultado de hoje pode influenciar diretamente no jogo de volta, que acontece a semana que vem. O Real São Miguel se classificou com 7 pontos na tábua de classificação, foi o primeiro do grupo B. O Corinthians, o segundo do grupo A, se classificou com 6 pontos. Os dois duelam num confronto de 180 minutos, que vale vaga na grande final da Copa dos Campeões do Vale, em Ubaíra. O Real São Miguel precisou suar a camisa para vencer o Corinthians. Foi o primeiro confronto da história entre as duas equipes e já permeado com requintes de um grande clássico. Placar apertado, as duas equipes jogando com o coração na ponta da chuteira, a participação dos treinadores nas substituições, sendo 5 para cada equipe conforme o regulamento da competição, reclamação da arbitragem e até água faltou no vestiário. No apagar das luzes, jogo primeiro entre Real São Miguel e Corinthians de Brejões. No jogo em que a arbitragem não passou despercebida. Para Ricardo Barreto, técnico do Real São Miguel, neste domingo a vinda de Cury vai ajudar e muito a equipe. E a classificação cada vez se encontra mais próxima do Real São Miguel. Silvio, técnico do Corinthians de Brejões, disse que nada tem a perder. Neste domingo ele salientou que vai para cima com tudo. A classificação é o mais importante, pode perder de 1 ou de 10. Aguarde todas as matérias na íntegra, na TV Criativa, Rede Criativa de Comunicação. Em 2011, muito mais perto de você.